Como ficou? Oh, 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 oh. Já. Boa, mulher. Aquela bezerra dela, né? Aquela bezerra dela, né? E a bezerra do bezerro? Da vaquinha mansinha branca? Vamos. Fala, galera! Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Jordan e o vídeo de hoje tá bem top, bem legal, porque mais um vídeo de lida. E hoje estamos com a equipe completa hoje aqui. Acabamos de situacionar o caminhão no buraco. Um buraco mais com menos para carregar. A tropa tá aqui, a equipe tá aqui. E aí, equipe? E aí, pessoal? De novo comigo sempre. Na líder, cupim gerente. Tamo junto. Sempre com a gente. Esquece, o pai tá vacinado. Tá vacinado já? Esquece. E a frase do dia, qual é? Tô vacinado, vou embora pros bailes agora. Agora tem cavalgada, tem bailão. E você? E aí? Sumido, o que aconteceu? Tô vacinado também. Ah. Agora ele tá de volta, vacinou, tá de volta. Pera aí, eu tô vacinado, o gerente tá vacinado. O Morelli tá vacinado. Eu também tô vacinado. Então nós estamos aptos a fazer cavalgada, fazer evento. E é isso. E na fazer, bora? Bora. Vai ou não vai? Vai. Vai cavalgada? Bora, tem duas essa semana. Então galera, só vai e marca a cavalgada que nós desce pra lá. Beleza, Morelli? Bora, né, vai. Beleza, galera, hoje a missão do dia é, tropa tá aqui, nosso cavalo tá iniciando hoje. Hoje não, já é a segunda vez na lida, Zeus. Marreta que já tá na lida. E nós vamos carregar essa tropa linda do Carlos Jordan e partir pra captura de uma vaca. Que a gente vai tirar duas vacas e trazer mais pra cá pra tratar, né, gerente? Isso aí, pessoal. Desmamar os bezerros dela. Desmamar e pôr pra engordar. Pôr pra engordar, pôr no coxo. Bora na captura. Vamos viajar com a tropa e o Zeus a primeira vez. Que é um marcador. Agora a boiada sobe no caminhão do Jordan. Já tá tudo aqui, água, traia, kit, ração. E pedir para vocês que gostam do nosso canal, que gostam de um caminhão, que gostam de fazer mais com menos, de viver na roça, se inscrever, já dá o like, porque só aqui nesse canal que tem de tudo para fazer mais com menos na sua propriedade. Ô gerente, eu acho melhor pôr marreta que o Zeus nunca entrou no caminhão. Não, pode punhar aqui. Ó. Oh. Oh. Se não entrar, eu troco de nome. Vai, Zeus, trabalhar. Vamos, Zeus. Ó. Oh. Primeira vez. Vai, gerente. Ué, Moriado. Achando que eu conversei com ele ali. Vamos, Marreta, vamos trabalhar, vamos. Caramba, velho. É óbvio que agora não tem aquele degrauzão, né? Mas o Zeus me surpreendeu, porque um cavalão, nossa, o Zeus é bem mais grande que o Marreta, hein? E ele é novinho. Gerente, filho. Ah, e sim, gerente. E o Araçá? A turma deve estar perguntando, cadê o Araçá? Pessoal, o Araçá está na fazenda. No outro gado, que a gente tem bastante gado, então ficou num lugar mais apto para trabalhar. E o Natan, tá de volta? Tô de volta. E o teu cavalo é o Senepol, né? É. Por que você não vai com ele? Porque não tem jeito. Claro que tem. Ah! Ô gerente, começar a trazer o Senepol para ele fechar gado. Então, tem que ir. Arrumar, né? Uma selinha. Bora aí aqui ou lá dentro? Lá, lá dentro, vambora. Um vai de moto, os três vai lá dentro. Não pode andar quatro lá dentro. Então o gerente falou. O gerente mandou. Certo. O bicho pegou. Então vamos embora então, galera. É o seguinte, quem vai comigo? Nós. Nós quem? Nós, bora. Hã? Seu Eduardo. Vou tirar dedo, filho. Ah, então beleza. Bora viajar, bora lá então. Bom pessoal, já desovou a molecada. Quem vai aqui vai ser o Jordanzão, piloto da nave hoje. E o gerente. Que vai com a gente. A bordo do nosso caminhão Polissocons 13. Pegou água, gerente? Geladinha? Não. Mais ou menos. Eu tenho uma garrafinha aqui, mas não vai dar. Ai, ai. Bora. Bora. Cansado hoje ou não? Ah, desde 7 horas eu tenho de gado, para meio-dia. Tá bom. Agora é 3 horas, então você dormiu só no balde. Ah, mas e aí? Fui buscar burro, fui buscar a tropa, levar a moto para arrumar. Ah, isso mesmo.
Vamos lá, galera, partir do estradão, chegar na fazenda com o nosso caminhão. Daqui a pouco a gente tá lá. Valeu. Galerinha, viajamos na missão e chegamos com o caminhão. Vamos carregar os boizão? Ficou ruim? Por quê? Nossa, que embarcador arco. Meu Deus do céu. Que não embarca não, hein, gerente? É, pessoal, nem sempre é do jeito que nós imagina. Olha só, o imprevisto. Caminhão muito alto, embarcador mais alto ainda, mais baixo. As vacas não vai querer subir. Vamos ter que ver o que nós vamos fazer. A gente... Tá vendo? Nem sempre é do jeito que a gente imagina. Vamos pensar na trajetória. Ó, vamos ver se os boi velho desce. Ô Pedro, beleza? Deixa eu te falar. Eu precisava tirar duas vacas que tá aí embaixo. E até com o caminhão aqui. Ó, o gerente já tá resolvendo os problemas. Quem tá aqui dentro? Mas ficou muito alto, moço, no embarcador. E ela não vai querer subir. É, eu ia ver com você. Tem como passar por dentro da tua seringueira aí, tocando elas devagarzinho, pra levar lá no Cloacir? O gerente já tá resolvendo, olha os boizão descendo. Vai boi, cachorro. Missão vai ter que ser abortada. Você é louco. O vacador é ruim. Desce, desce a tropa. Aí a tropa desce. Você é tropa, que jeito, mano? Seu plano desce aqui não? Ah, não sei. Vai descer também não, hein? Só sortar esse pulo. Nem você tá dando conta de descer? Vai descer? Pera aí, vou pensar. Acho que na curva de nível é melhor. Muito alto. Vai machucar, espera. Vamos organizar. Galera! Lá não deu certo por causa do embarcador, mas a gente não desiste nunca. E agora chegou a hora da gente descarregar. Chama-se esse moita de terra. Oh, oh. Não, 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 não. Fala pra ele pra frente. Vem, vem pro meu lado um pouco. Vai lá e fala pra ele vir no meu lado. Vai pra frente e joga pro lado do Carlão. Nós achou esse morro de terra e vai soltar a tropa. É aqui mesmo. Devagar, gerente. Pra cá, gerente. O que tá fazendo? Tá meio bravo, gerente. Gerente, pra cá, gerente, ó. É arte, hein, galera. Agar. Vem devagar. Vai pra frente do... Devagar. Não, não vai, Natan, machuca. Aê! Pronto. Agora sim, galera. Aqui o cavalo pula, ficou mais baixo. Ele pula à vontade. Agora sim, vai dar certo. Primeiro a descer, vai tomar retófilis. Não, não vai desistir dessa missão hoje, não. Marreto. Pula, nego. Pronto. Agora é o Zeus. O mais assim perigoso é o Zeus, que é o primeiro dia dele, né? E o sol tá bravo, hein? Tá derretendo. Você acha que o Deus vai descer? Hein? O Zeus vai descer de boa? Hã? E a frase do dia? Não sai nenhum. Não, tem um aqui, ó. Então vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ai, Zeus. É, foi bem. Assustou, mas foi bem. Vai. A frase do dia, Pérolas Amoreale, é: Morena, me chama de leite ninho, deixa eu grudar no céu da tua boca.
Ai, meu Deus do céu. Acho que valeu ou não valeu? É, vocês comentam aí o que vocês acharam. E joga frases pro Morealho falar, que aí ele vai ler. Né, Morealho? Fala pra turma comentar a frase que você lê. Segue eu lá no Instagram, manda lá no direct lá que eu vou ver tudo. Comenta as frases que a gente vai ler no dia do serviço. Bom, nós vamos atrair a tropa e vamos trabalhar. Uau, pessoal, tudo pronto, preparado. O Morealho vai numa Retófilos, né, Morealho? Eu vou no nosso fiel escudeiro, fiel não, novo, deve ser. Escudeiro Zeus. E o Natan Zeira, junto com o gerente, vai no caminhão. Galera, o Morealho tá levando a ração, sal pro treinado. Eu tô no Zeus, o Natan de Apel, cupindo o caminhão. E bora pra essa linda missão. Já se inscreve, deixa o like. Primeira vez o Zeus na lida, na serviço. E vamos ver como é que vai ser. Bora. Pessoal, chegamos no pasto. Aí, chama o gato pra nós conhecer, Morealho. Tem uns garrote aqui. Tem umas vacas. Nós vamos ver onde ele está para nós tirar daqui. Vem. Olha, eles ficam aqui nessa represa seca. Vamos ver. Tem um coxo aqui de sal. E onde fica aqui o gado? Vem, vaca! Traz elas, traz elas. Traz elas. Pra cá? É, não, vai ter que tirar aquela lá. Só tem aquela? Qual que é a outra? Toca lá pra fora. Olha que legal, aqui era uma represa antiga seca. E a vaca que nós vamos levar é aquela outra ali que tá bem sentida. Os bezerros novos vão ficar. Cadê a bezerra dessa vaca, cara branca? Cara branca. Cara branca. Vamos tirar lá pra fora. Qualquer coisa, depois nós aparta a vaca e troca os bezerros de volta. Tá faltando gado? E a bezerra, tá grande? Qual bezerra? É, essa aí, ó. Essa aí é da vacona amarela? A vaca tá lá fora, na vermelha. E da amarela, chifrudo? Uai, ela tá sentida assim? Pode mamar. É, galera, seca é brava. A exaustão do nosso clima aqui é muito quente. Eu não sei pra vocês aí. Faz elas beirar a cerca lá já. Mas pra nós aqui tá seco, meus amigos. Vou sair por lá. E o Morealho toca. Eu acho que dá pra... Vamos sair por lá. Vamos, vamos. É, vou ter que ajudar o Morealho a levar elas. Deixa entrar pro meio não. Vai tocando pra sair lá na cana, né? Já aparta na cana. Deixa. Vamos, vamos. Nossa, mulher, tá subindo lá. Temos que tirar do mapa. Vai por fora aqui, Morealho, ó, na represa, seca. Vai ser difícil, hein? Mas nós vamos tirar. Galera, as vacas estão ali, elas estão saindo.
Muralha tá tocando ela, eu estou aqui só de rebater, porque o cavalo é novo, ele nunca aprendeu, é a segunda vez dele na lida. Tá indo até bem. E aí o Muralha tá indo atrás dela, a gente vai tirar esse gado das duas vacas, apartar, só que lá na cana, fora do pasto, porque aqui tem muito mato, então a gente não consegue trabalhar. O Muralha vai empurrar ela lá, nós vamos sair com ela pra fora. Mas o problema é que tem um caminhão trabalhando ali que tá muito barulho, mas a gente vai conseguir, se Deus quiser. Bora! Ó, o Muralha tá empurrando lá, eu tenho que cercar aqui, vai! Vamos! Ô, não vi! Vai, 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 vai! Ô, ô, Zé! Vamos! Agora é minha vez de cercar. Pode deixar! Ô, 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 ô! Errou! Vai! Ô, ô, ô! Deixa encostar as vacas velhas! Ô, ô, ô! Fortuna, fortuna, fortuna! Vai! Fortuna, ô! Fortuna, ô! Vamos! Ô! Vai! Ô, boi! Cadê as vacas? Elas que tem que encostar com o gado. Então vai, manda! Vai mandar! Vamos! Vamos! Aí, já deixa sair pra baixo! Sair na cana! Vamos, vamos. Cadê? Ah, tem que madrinhar. Ô, Natan, deixa que eu toco ela. Nossa, vai atrapalhar. Tá. Pera aí. Fica aí, Natan, não aparece não. O gado saiu pra fora. Vermelha, vamos. Vamos. Vermelha, vamos. Essa aqui é a bezerra dela? Vamos. Vamos, vermelha, vamos. Vamos, corredor, vamos. TikTok tá aqui também. Vamos, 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 ah, da orelha queimada, vamos, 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 eles não viu a chave ainda, vai, vamos, vamos, boi. Vai. Bora. Boi. Vamos. Aí, agora vamos apartar elas aí mesmo? Aí, traz o gado, deixa as vacas, esquece. Galera, vai ter que apartar aqui no corredor mesmo. Ó, vamos tentar apartar. Faça aqui, ó. Vem, boi. Vem, boi. Vem, vem, boi. Manda os boi nas minhas costas. Vapo.
Deixa eu ir aqui, ó. Onde chegou aqui? Pera aí. Ô, ô. Ô, ô. Ô, ô. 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 Vai, corta a vaca. Ô, ô, Zê. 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 Aca. Aca não. A vaca não. Segura a vaca. Aí. Ih. Ei. Vai. Vai, vou cortar tudo. Ei. Galera, primeira vez que eu vim na lida, ele tá ficando bom. No marca. A gente só quer tirar as vacas. Não tem curral, tem que ser no grito. E no apito. Na boca do litro. Como ficou? Já. Boa, mulher. Aquela bezerra dela, né? Aquela bezerra dela, né? E a bezerra do bezerro? Da vaquinha mansinha branca? Vamos. Vai. E aí, galera. A vaca saiu. Gerente. Cavalo é bom, hein? Pai, o cavalo vai ficar ligeiro demais, moço. Cavalo de serviço, hein? Que o manda é montar e mexer. Muito bom os cavalinhos. Galera, seguinte. Ó, partamos as vacas. Nosso cavalo, segunda vez na lida. O cavalo vai ser professor. As vacas nós estamos indo com ela lá. Faltando é um bezerrinho. O bezerrinho da vaca. Nós não achamos. O Morelli tá atrás. E eu tô no estadão aqui, ó. Sortamos as vacas, eu e o Zeus, para levar a vaca lá no curral no arrendamento que eu tenho. Eu vou tentar aproximar ali do bezerro, a vaca encontrar o bezerro. E depois a gente descer embora para a fazenda. E o Zeus que tá na lida, tá na frente de tudo, hein? O Morelli ficou para trás e o Zeus vai ficar um cavalo muito bom de serviço. É o que eu preciso aqui na fazenda. Animal bom de trabalho. Vai. Bom, vou encontrar o Morelli. Ele tá atrás do bezerro da vaca branca, da cara branca. Pra sair junto, que o bezerro deve estar mamando. Ele é bem novo. Bora lá. Aí, pessoal. Zeus na lida. Bom cavalo, mas bom com força. E a gente monta em cavalo direto e sabe quando o cavalo é bom e não é. E o cavalinho vai ficar muito bom. Segunda vez na lida, não trabalha. Tem atuado e vai em cima do boi, hein? Ó. Tô aqui esperando o Morelli ver se acha o bezerro da vaca da cara branca. Pra gente levar junto pra outra fazenda, lá carregar no caminhão. Vai dar trabalho. Mas não pode
levar sempre que o bezerro é novo. E aqui nós só vamos deixar desmamado nessa fazenda aqui, nesse pasto. E sozinho, o morar está dentro do mato, eu vou parar com as vacas aqui para guardar eles madrinhar. E a gente vai esperando, beleza? E a gente volta no próximo vídeo para mostrar para vocês como é que foi essa empreitada aí. Como vai continuar, porque bastante coisa vai ter que acontecer. Beleza? Bom, muito like, muito vídeo, até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, ative a notificação e acompanhe os Zeus, que vai dar melhor de bom. Beleza? Até o próximo vídeo, que eu nem sei o que vai acontecer. Agora tem que levar longe e carregar no caminhão. Acompanha, dá o like e valeu.